E várias equipes de Airsoft se reuniram no último sábado para uma competição que, olhe, eu acho que vai dar o que falar. Confiram aí! Concentração por aqui é fundamental. E óbvio, muito treinamento para chegar a um nível técnico como o dos Cobras Fumantes. Essa é a equipe que propõe em Alagoas a prática de uma modalidade esportiva que mais tem crescido no Brasil, o Airsoft. O objetivo é cumprir as missões propostas, sempre prezando pelo realismo empregado. E lembrando a todos que tudo por aqui é réplica e as munições são de plástico. Com isso, torna-se mais uma boa brincadeira entre amigos. E como sempre eu quis participar, porém, por aqui só servi para ser o refém. E agradeci muito por ter sido recapturado do cativeiro, são e salvo. E, como um bom ator, segui a risca a carteira dessa galera. Conversamos com o Sérgio Vilela, membro da equipe, e conversou conosco sobre o surgimento do esporte no mundo. O Airsoft surgiu no Japão dos anos 70 para os anos 80, devido lá ter muitas restrições de armas lá. Aí surgiu lá no Japão para a galera poder extravasar um pouquinho, praticar um pouquinho a prática do tiro, né? E se popularizou muito no mundo todo lá pelos anos 2000. E o líder dessa galera é o Anderson Dué, ele que pratica o esporte há 2 anos e falou com mais detalhes para o esporte campeão. Inclusive hoje temos uma simulação de Rússia contra Ucrânia, que vai ter resgate de reféns, de comandantes, simulação de bomba também, e entre outras, aí é só aproveitar. E segurança é fundamental para os praticantes. Aqui comigo está o armeiro da equipe, que é o Tássio Francisco. Ele vai falar um pouco dos equipamentos de proteção individual. A gente usa vários equipamentos individuais. Um deles são óculos EPI, coturno, luvas, o colete em si para proteger das BBS, que são esferas de 6mm de plástico, que é usada nas airsoft da gente. Já puxando para as airsoft, a gente usa armas que simulam algumas armas reais, só que sendo exigência, a gente usa a ponta vermelha e portar o documento para todos os eventos que a gente vai. E o apoio é fundamental nesse esporte. Também, para você que gostou e quer participar, estou aqui com o William Cavalcante. Ele vai trazer um pouco para a gente de como fazer para você, quem sabe, amanhã ser um praticante de Airsoft. Temos o Instagram, né, da equipe, cobras_fumantes_at. Né? Quem quiser participar, entre em contato com a gente, que a gente vai passar maiores informações, tanto do evento hoje, como do evento domingo que vem, que estamos fazendo beneficente, para ajudar as pessoas que estão precisando. Né? E queremos agradecer, né, aos apoiadores, né? E tamo junto. Gente, o que não faltou nesse campeonato de Airsoft foi estratégia. A turma brincou um bocado, se divertiu muito e com certeza todos deram show. Esporte Campeão, oferecimento SESI, pelo futuro do trabalho. Faça já o nosso vestibular online e vencer o MJ. Santa Juliana, a que melhor qualifica. E Arte Cores, impressão digital.